Nesse vídeo, nós vamos falar algumas coisas sobre o que vai vir no novo update do Toilet Tower Defense. É, patinho, eu decidi que hoje eu ia fazer um vídeo um pouco mais leve, só jogandinho com vocês e falando sobre as atualizações novas. O Telantric postou algumas coisinhas e eu fiquei meio assim, vou atualizar os patinhos. Mas antes, o Pietro 55213 mandou uma caixa. Rei do Davi, Padre 102. É, aparentemente esses três caras me mandaram caixas, mas eu tenho muita caixa aqui, eu não sei de onde tá saindo tanta coisa. Muito obrigado, patinhos, isso é muito maneiro. Deixei elas assinadas aqui e dá pra abrir tudo de uma vez? Não. Monster Speakerman, outro Monster Speakerman, um Scary Speakerman, outro Scary Speakerman. Beleza, outro Scary Speakerman. Fechou, outro Scary Speakerman. Opa, um Pumpkin Farmer, legal. E por último, Monster Speakerman. Conseguimos várias coisinhas maneirinhas, vai que um dia a gente consegue pegar um mítico, né? Daí a gente vê como faz um sorteio. Talvez, eu não sei como é que eu faria isso. De toda forma, todos esses bichinhos estão indo pros outros patinhos. Inclusive, falta pouco pra gente conseguir esse daqui. Falta 66. Então, eu não costumo pedir, eu não sei como é que vocês fazem isso, mas envia aí pra mim, patinho. Na real, eu acho que eu sei sim. Eu acho que tem que vir aqui, clicar aqui. Aí coloca Saitaminha Blocks. Ou Saito Blocks? É, ó, Saitaminha Blocks e envia. Legal, não sabia que era assim. Aí vocês pagam com o quê? Pera, deixa eu ver. Aí eu posso pagar, deixa eu ver, Guache Blocks. Não, mas não é assim o nick dele. O nick dele é outro. Deixa eu colocar assim, Saito. É outro cara. Ah, aí eu posso mandar. Ah, mas eu não tenho Candy. Ah, vocês estão mandando com o dinheirinho das Candy. Faz sentido, faz sentido. Legal. Mas aí, patinho, vamos conversar um pouquinho sobre. Primeiro eu quero montar um timezinho pra explicar mais ou menos o que vai mudar. E pra isso, vamos colocar essa unidade aqui, o Speakerman. Na real, esse Cameraman aqui, ó. Cameraman, a gente vai colocar o Cameraman. O upgrade de Titan Cameraman. A gente vai colocar uma pecinha pra jogar o começo do jogo, que eu acho que eu quero levar o ninja. Ah, não, eu quero levar o glitch. O glitch, e agora eu vou colocar esse carinha e esse carinha aqui. Por que eu coloquei eles? Justamente porque eu tenho a sensação de que quase todas essas peças aqui vão tomar um rework. Vamos lá, a gente vai jogar lá na Toilet City, porque a Toilet City é o lugar onde a gente pode conversar melhor sobre isso. Então, vamos nessa. Ok, vamos chegar aqui. A primeira coisa que eu tenho que falar é, a gente precisa jogar ou médio ou hard pra gente fazer esse vídeo. Então vamos pro hard, porque é o que eu já tenho mais conhecimento. Quer dizer, não que seja uma coisa boa, até porque o hard, ele é difícil, né? Ele é bem difícil. De toda forma, vamos colocar o Pumpkin aqui e começar a conversar sobre. Por que eu coloquei o hard? Justamente porque no episódio 67, parte 2, nós temos uma adição muito interessante. Pra quem assistiu, e eu acredito que todos vocês assistiram, viram que teve um novo G-Man aparecendo, né? Um G-Man mais moderno, mais sinistro, dentro de um toilet muito esquisito, diga-se de passagem. E foi maneiro de ver essa adição, já que, né, agora a gente vai ter uma mudança que eu não sei dizer se vai ser em algum desses modos. Por exemplo, não sei se vão fazer um rework no hard ou se vão fazer um novo modo pra esse carinha específico. Mas eu gostaria de ver um novo modo, pra ser justo. Seria bem interessante, bem válido. Ah, tá. Como a gente não trouxe nenhuma unidade tão boa assim, eu vou segurar um pouquinho pra utilizar o Cameraman depois. A gente vai aguentar esse daninho aqui do começo e depois a gente fala mais um pouquinho sobre. Aí, qual que é meu ponto? Eu acho, mas você pode deixar nos comentários também, que vão colocar um novo modo. O que seria o mais justo, pelo menos, pra mim. Que se não colocarem um novo modo, não vai fazer sentido o jeito que eles querem adicionar as coisas. Não que estejam errado ou certo. Isso é muito longe de estar errado ou certo, sabe? Mas mudar o que já tem é meio esquisito, na minha opinião. Oh, a gente vai ter que colocar esse glitch cameraman aqui, ó. Pra ter chance da gente ganhar um pouquinho. Beleza, a gente vai tomar esse dano aqui, mas o glitch já tá aqui dentro mesmo. Então tamo tranquilo, teoricamente. Vamos colocar aqui um carinha, outro carinha dessa vez, ó, que assim. Ah, espero que ele não pare meu carinha. Não parou, não. Então tá tranquilo. A gente tá com bastante coisa. Aqui a gente coloca no Strongest e dá um upgrade. Por que que eu coloquei no Strongest aqui? Justamente pra ele conseguir eliminar esses bichos. Não. Calma, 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 calma. Nossa, ele pegou erradinho agora. Tá, temos 300 e pouquinho aqui. Ah, inclusive, eu tenho a sensação de que eles vão upgradear ou fazer outro mapa. E isso seria bem bom. Já faz muito tempo que a gente não tem mapa novo. Tá, temos a atualizaçãozinha desse carinha aqui. Então tá funcionando legal. Tá bonitinho. Gostei do que eu tô vendo. Colocam aqui por fora, ó. Beleza, agora estamos tranquilo aqui. Daí, temos a outra coisinha que vou adicionar, que agora eu posso falar sobre, que é esse carinha aqui, Cameraman. O Cameraman que a gente já conhece hoje em dia, ele tem uma arminha, não é? Daí, o que que eles vão colocar? Que foi dito que vão colocar, né? Vão colocar o Cameraman Brown.
Brown, que é o cameraman marrom, que é justamente aquele cameraman que fica perseguindo a mocinha lá durante a série inteira. Vocês sabem o que eu tô falando? Daquele rapazinho da roupa esquisita que fica seguindo a TV Woman pra cima e pra baixo. E eu pensei, poxa, é maneiro, eu acho interessante, é uma adição super válida, inclusive. Aqui eu já não sei se eu deixo esse cara parado aqui ou não. Só que vai ser uma unidade rara, então, talvez não seja uma das melhores adições pra fazer. Inclusive, se for uma das melhores adições, tá bem atrasado, o que é, sei lá, esquisito. Minimamente esquisito. Daí, tirando essas unidades, que aparentemente a única coisa que vão fazer é colocar essas unidades e depois, bom, aí vão só mexer nas coisinhas que já existem, né? O que que foi dito? Disseram que vão colocar nada mais, nada menos que um negócio de stack no baú e vão melhorar o lag do baú. E isso eu achei muito interessante. Por exemplo, se você tiver 5 glitch cameraman no seu baú, você não vai ter 5 glitch cameraman no seu baú. Você vai ter um glitch cameraman com 5 stacks, sacou? E isso pra mim é interessante, é legal de perceber, porque aí o baú fica menos lagado e fica com mais fácil de você entender o que que tem, né? Ei, vamos upgradear isso aqui, agora sim tá mais tranquilo de segurar, ó, a gente conseguiu colocar isso aqui bem forte. Daí depois disso a gente pode vir aqui atualizar esses carinhas aqui do lado. Eu ainda não sei ao certo se vale mais a pena eu upgradear os cientistas ou upgradear a Pumpkin Farm, eu tenho que fazer os cálculos certinho, mas por enquanto vamos atualizar o que a gente já sabe que funciona. Daí, a outra coisa que vão colocar, Patinho, que eu acho que é super justo e válido, é o coisinho de vender automaticamente quando você roleta, porque você acumula muita coisinha, né? Quando você vai roletar pra ir atrás do mítico, por exemplo, você gasta, sei lá, 20 mil. Aí você tem que vender um por um as unidades que você não quer. Nisso acaba problematizando tudo e tudo. E aí, isso aqui dá pra gente deixar um dead skip. Esse carinha tá segurando legal. Eu nunca tinha feito essa versão que eu acabei de fazer, de colocar só os pumpkin e depois deixar o jogo rodar, mas também olha o dano que a gente levou por causa disso, né? Aqui a gente faz as coisas do jeito que funciona, Patinho. E às vezes o jeito que funciona é esquisito. De toda forma, vamos aproveitar e colocar um carinha. Eu acho que aqui é um bom lugar pra ele. Aqui assim, bem no meio, ó. Deixa ele aí no cantinho aí e deixa ele funcionando. Agora vamos atualizar os carinhas aqui, né? Porque também a gente não vai perder esse jogo. Ah, me diz uma coisa, Patinho. É uma coisa que eu queria saber. Qual atualização vocês acham que deveriam fazer atualmente? Eu acho que deveriam fazer um Endless Mode. O que que seria um Endless Mode? Seria um modo onde você coloca, sei lá, muito mais unidades do que 15, só que também não acaba nunca. E você ganha o dinheiro baseado no tempo que você durou no jogo. Seria muito maluco e muito maneiro, inclusive. Eu acho que seria uma atualização muito mais do que justa e que valeria bastante a pena para o jogo em si. Ou colocar novos eventos também seria uma boa. Eu gostei do evento de Halloween, mas eu acho que poderiam fazer eventos de filmes, por exemplo. Imagina, tivesse um evento de Skibidi Toilet com Five Nights at Freddy's. Seria muito doido. Seria pedir pra o jogo cair? Seria. Mas, daria pra pensar, colocar umas coisinhas legaisinhas pro jogo sempre se manter ativo, né? Eu não sei ao certo. Qual a atualização que você gostaria de ver no jogo? Qual coisinha você gostaria de colocar? Uma coisa que eu tenho certeza que eles deviam começar a colocar é skins. Que, por exemplo, esse upgrade de cameraman aqui, ele no episódio 67 ou 66, não lembro agora, ele perde o braço. Mas, quando ele perde o braço, ele coloca uma serra elétrica na mão dele. E isso eu achei super maneiro. Eu não sei se é na 66 ou 67.1, mas eu sei que ele perde o braço e ele coloca uma serra. E eu falei, meu Deus, será que vai ter isso na atualização? E não teve. Mas eu acho que eles poderiam colocar sim essa adição. Até porque não ia mudar nada no upgrade de Titan Cameraman e ia se manter fiel à história, né? Só que aí a gente entraria naquela mesma lógica que eu já tinha falado pra vocês sobre eles não terem atualizado o Cameraman, o TV Man, né? É TV Man? O Cinema Man. Pra ele dar dano nos bichos de óculos. Porque o Cinema Man na série, ele dá dano nos bichos de óculos com base em... Ele primeiro dá um soco, estoura os bichos, depois ele dá dano. Antes disso, ele não dá dano. De qualquer forma, ele consegue dar um dano ou outro de um jeito ou de outro, né? Eu não sei ao certo como funcionaria na série, mas eu acho que seria uma adição boa. O cameramanzinho aqui ficou legal, mas eu acho que eu vou colocar ele aqui atrás, ó. Pra ficar meio um atrás e um na frente, assim, ó. Fechou. Aí ficou mais bonitinho. Juntar 10 mil aqui não me parece uma má ideia, não. Eu vou juntar esses 10 mil pra atualizar esse cara e depois a gente continua do jeito que tá. Falta pouquinho, né? Aparentemente, tamo bem. Tamo com dois míticos. Os dois estão fazendo um trabalho bem excepcional. Inclusive, eu acho que a adição desse glitch cameraman aqui valeu super a pena, por mais que ele seja uma das únicas unidades que não dão dano em área. Beleza? Esse cara tá gigantesco. A gente pode focar nos bichinhos pumpkin. Na real, ainda não. A gente tem que upgradear esses cientistas aqui, ó, pra ficar bem mais forte que o normal. Com essa atualização que eu fiz no cameraman aqui, a gente não tem nem que se preocupar muito. Ele já consegue segurar legal isso aqui. Eu acho que... Eu não sei ao certo, mas eu acho que o cameraman, ele não devia ter morrido na série, Patinho. Aproveitar que a gente tá falando sobre os updates, né? A gente pode falar sobre a série também. Eu não sei. É porque também deixaram muito aberto, né? Muita gente falou que o upgrade de cameraman tinha sido morto e coisa do tipo, mas eu não sei. Eu acho que não. Eu tenho uma teoria que ele vai ficar todo bichado, todo ruinzinho,
pouquinho, mas morrer, eu acho que ele não morreu, não. Mas eu posso estar totalmente enganado também, mas eu não boto muita fé na morte do cameraman, não. Conseguimos upgradear esse aqui tudo, isso é interessante pra gente, todos estão com 2000 já, ó, a gente vai poder colocar os bichinhos mais rápido. Mais upgradezinho aqui, tá? A gente pode upgradear esse aqui também pro... Ai, meu Deus, todos tomaram os ZZZ, cara, que chato. Aqui, agora a gente pode upgradear esse aqui e upgradear esse aqui. Beleza, falta pouco pra gente atualizar no máximo. Na real, esses dois não foram atualizados, que isso? Você e você, fechou, todos atualizados no máximo, a gente não se preocupa muito porque o grandalhão ali consegue lidar bem. Vou te dizer, é sinistro isso aqui, mas é maneiro. Funciona legal e isso que interessa, Patinho. Funciona legal. 8000zinho? Talvez. Eu vou fazer um negócio meio diferente, Patinho. Eu vou atualizar os carinhas pro level máximo e depois eu começo a colocar os caras. Eles estão segurando bastante, então talvez a gente possa segurar com o que a gente tem. Se um grandalhão consegue segurar até aqui, a gente consegue segurar mais tempo. Então, tamo tranquilo. Vamos lá, falta só mais um round aqui e a gente começa a brincar. A parte ruim é esse ZZZ no grandão. Mas eu descobri um negócio também. O Bolachinha tinha me explicado uma coisa. Pelo que ele percebeu, ele fez uns testezinhos maneirinhos, que o upgrade de Titan Cameraman, pra ele tomar um ZZZ, ele tem que tomar 3 ZZZ primeiro. E eu olhei e falei, ah, é verdade. Quando para um bicho perto desse Cameraman aqui, ele não toma os ZZZ de cara, ele toma depois. Isso é muito louco de perceber. É, aqui eu já não sei onde... Eu vou colocar esse cara aqui, Patinho, porque eu quero muito que o foguinho pegue nos lugares mais justos possíveis. Eu queria colocar perto aqui, mas sei lá, eu acho que 2 já resolve meu problema completamente. Inclusive, vamos aproveitar pra ver se 2 deles e um glitch conseguem zerar esse mapa aqui. Vai ser interessante de ver isso. Nunca parei pra analisar esse tipo de coisa e essa situação aqui é super válida de testar. Só 2 deles totalmente upgradados e um carinha glitch aqui. Se isso funcionar, bom, dá pra gente segurar da wave 36 até 50 sem se preocupar com nada. Isso com auto-skip ligado, né? Tem esse detalhe aí também. Beleza, upgradei, os 2 estão level máximo, esse tá pegando bastante área, esse aqui também, esse daqui também, todos estão upgradados aqui gigantescos. Na pior das situações, a gente coloca outro, mas eu acho que a gente não vai precisar, Patinho, não vai precisar mesmo. Tamo tranquilinho. Ah, uma coisa que aconteceu também foi que ninguém falou muito, mas o Glitch Cameraman também sofreu lá, ele tomou maior apavoro, mas eu acho que ele não foi derrotado. Mas ainda assim, quebraram o negócio do Glitch Cameraman, o carrinho dele, quebraram, não foi o J-Man, foi o Grandalhão, que eu esqueci o nome, o Cientista. Só que eu acho que o nome também não é Cientista, mas de qualquer forma, eu não sei. Eu acho que precisariam arrumar algumas coisinhas pra se manter igual a série. E tá faltando colocar Mítico novo, isso é uma coisa que eu acho assim que na série tá faltando. Já tem o upgrade de Cameraman, tem o Speakerman, tem o Cinemaman, mas tá faltando um Titã feminino. Essa é a verdade. E eu já deixo aqui cravado. O próximo Titã vai ser uma TV e provavelmente vai ser a TV Woman Titã. Confia no que eu tô falando, vai ser a TV Woman Titã. Não sei, eu posso estar enganado. Eu chuto que seja e eu tenho quase certeza que vai ser uma personagem feminina. Não sei o que vai ser. E também digo mais, Patinho, eu acho que já tá na hora de adicionar mais algum objeto. Temos os alto-falantes, temos as câmeras, temos as TVs. Mas, nossa, tem tanta coisa. Dá pra colocar micro-ondas, dá pra colocar tanta coisa que, assim, tem um universo inteiro de coisas que dá pra colocar. E eles estão deixando de lado essas coisas pra colocar só mais câmera, mais não sei o que. Eu espero que coloquem logo. Você também tem isso? Podiam colocar patos. Patos seriam incríveis. Um pato cameraman, imagina que louco. Claro que não caberia, né? A série não cabe. Mas, por exemplo, tem uma série do multiverso que tem relógio. Eu achei super genial, o relógio. Só que no jogo eu não sei como é que ele funcionaria, né? Já que não dá pra voltar no tempo. O Wave 42 tá conseguindo passar direitinho aqui, Patinho. Não sei não, mas as teorias são super válidas. Eu acho que é justo pensar no que vai ser depois. Ih, rapaz, o pessoal aqui tá conseguindo passar direito não. Mas, ao mesmo tempo, estão conseguindo chegar mais longe do que o normal. De toda forma, olha o tanto dinheiro que a gente tem, Patinho. 73 mil. Tem gente que não entende muito bem como funcionam as economias do jogo, mas a gente não teria 73 mil se eu não tivesse feito as economias. Já joguei algumas partidas com o pessoal e a maioria eu percebi que não utiliza a economia e eu não sei porquê. A pira do pessoal é achar que, sei lá, só ganhar o jogo colocando mais peças possíveis. Aí nunca consegue upgradear os grandalhão pro level máximo e nem consegue fazer nada. Daí é complicado, eu não sei como pensam esses pessoal. Wave 45 veio... O pessoal veio tudo acumulado, né? Isso aqui ajuda bastante a gente, já que o foguinho pega todo mundo. Olha lá, eles não conseguem dar ZZZ no cara muito fácil, ó. Eles vão dar soquinho... Ah, nem deram soquinho aqui. Mas olha o tanto de bicho que tá vindo que dá stun e não conseguem parar ele. Mas você viu que ele dá um soquinho? Ó, presta atenção, ele vai dar um soquinho ali, ó. Quando tentarem dar stun nele, ele vai dar um soco. Presta atenção, presta atenção. Ai, esse... Não tentaram dar coisa nele. Ai, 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 ai. Que triste. Mas ele meio que dá tipo um soquinho pra frente quando tentam dar stun nele e ele meio que... Ele meio que ignora o stun. Aí no terceiro soco que ele dá, ele meio que toma o stun. Não tem jeito. Eu espero que algum bicho passe aqui que dê stun pra gente poder ver isso aqui na íntegra. Vocês vão ver o que eu tô falando, que não é verdade. É verdade sim. O que é isso aqui que tá aqui, ó? Ah, é meu negocinho, agora que eu vi. Tá, essa bomba podia ter dado stun no meu bicho, mas não fez isso, que chato. Tá, o Rocket tá passando, tem um airplane passando aqui
aqui também. É, não é tão problemático assim, a gente tem 122 mil. Aqui, esses bichinhos. Vamos ver se ele vai dar o soco, vamos ver se ele vai dar o soco. Espero que ele dê o soco pra gente poder ver o que eu tô falando. Ai, ele parou. O soco, cadê o soco? Aí, ó, ele meio que... Ah, ele tomou o ZZZ, não deu o soco. Cadê? Dá o soco. Ai, ninguém tá tentando dar stun nele. Meu amigo, esse upgrade de cameraman, ele não para, ele é muito forte. 130 mil, patinho, 130 mil. Cadê? Só falta o boys agora pra gente testar aquele negócio que eu falei pra vocês como é que vai ser. Acho que vai vir... Aí, ó, vamos ver. O Multiclaw vai tentar dar um ZZZ nele aqui, ó. Cadê? Taca o negócio. Alguém dá um stun nele, pelo amor de Deus. Aí, ó, lá, ele deu um soco, ele não tomou stun. Ó, esse aqui. Agora, esse aqui também deu um soco, ele deu um soco, você viu? Ele dá um soco e depois toma stun. Muito mais louco. Aqui, ó, o boss toilet, atualmente ele tem esse negócio aqui, ó. Só que ele não tá no negocinho, um jatinho preto, todo preto. E o novo, ele tem um jatinho todo preto e tem um negocinho aqui bem no meio, ó. Um negócio bem no meio que dá fogo. E como esse aqui é o último boss toilet que a gente tem, né? Ó, esse aqui ele tentou dar ZZZ nele, não conseguiu. Como esse é o último boss toilet que a gente tem, eu não sei se eles vão deixar esse pro boss, pro hard. E o próximo boss eles colocam, sei lá, pro insano sinistro. Mas de qualquer forma, conseguimos derrotar isso aqui com dois cameraman e um glitch. Fala deles, ganhamos, patinho. É, patinho, conseguimos falar sobre. Eu espero que eu tenha trazido pra vocês totalmente as coisas que vão acontecer e minhas opiniões sobre, né? Eu acho que é interessante a gente conversar entre nós aqui, porque nós somos os patinhos, somos uma comunidade à parte muito maneira. De toda forma, agora eu vou descansar porque ninguém é de ferro. Dá um abraço aqui, Jonas. Vem cá. E não esquece de deixar nos comentários nada mais, nada menos que um quack.